Olá, queridos amigos. Hoje refletiremos sobre educação e a banalidade. O escritor americano Francis Scott dizia: ou você aprende educação em casa, ou o mundo te ensina a tê-la com a força do chicote, e você pode se machucar. Se o caráter não for moldado nos primeiros anos de vida, a criança entrará no mundo se achando a dona de tudo e de todos, como se tudo lhe fosse devido. E aí começam as decepções, as feridas, as derrotas. Aqueles que se iludem, pensando que podem viver sem limites, agindo sem controle e impondo-se de acordo com seus instintos, logo descobrem sobre si mesmos, nos açoites da vida, o quanto precisam mudar. É triste notar que há muitas pessoas sem educação, guiadas pela arrogância, e só porque têm dinheiro, acham que podem maltratar os outros, falar palavrões, ofender, ignorar as pessoas ao redor. Poucos os que se opõem, e mesmo que sejam vulgares, recebem aplausos, pois o mundo superficial exalta o poder do dinheiro e não a honestidade e o caráter. Pois bem, sejamos educados com todos e semearemos o bem, fugindo da banalidade. Professor Fernando Tadeu, para a Rede Vida. A boa notícia faz bem todo dia. Tchau, tchau.